café da banana. Opa! Já produzida já? Agora já tô produzida. Posso filmar a baiana? Pode, agora pode. Então, bom dia. Bom dia, Chico. Venha ver as folhas da bananeira. Deixa eu ver. Ela é linda, que não pode deixar elas assim. Tu vai cortar ela do tamanho já? É. Não pode. Ah, você vai cortar já pra lavar? É melhor, né? Não pode deixar elas assim aqui. Alessandrina, mas na Bahia vocês cortavam assim, com tesoura, bonitinho? Cortava. Ah, mas elas, por elas mesmas, olha o que, é que elas fazem, ó. Elas, é. Elas rasgam. Mas num sentido, né? Mas no outro, é. Não. Você vai assar no forno de lenha ou nesse de gás? No gás, né? A torta? Tapioca. Não, a tapioca. A tapioca não é assada. Você faz ela, enrola aqui assim, ó, e amarra. E aí? E aí, como depois ela vai estar quentinha. Ah, ela é pra guardar ela, então. É pra guardar ela enrolada na folha de banana, assim, ó. Ah, tá. Tá, então a tapioca é igual. É. Eu pensei que você ia assar ela dentro da folha. Não. Então é só uma embalagem, né? É só uma embalagem. É que na Bahia a gente fazia pra vender, assim, embalada, assim. Ah, então era pra levar pra vender. Pra levar pra vender. Aí, porque não tinha papel alumínio, enrolava, naquele tempo não tinha papel alumínio. Entendi. Pelo menos lá em casa não tinha. Acho que só na casa dos ricos, né, que existia. Eu acho que ainda não tinha esse negócio. Acho que ainda não tinha. Daí enrolava na folha de bananeira pra vender. Em Nova Sul, que a gente fazia isso. Agora eu entendi o que, é que nós vamos fazer. Eu pensei que nós ia assar aí dentro. Não. Então, mas daí você enrola a tapioca aí, você amarra com alguma coisa ou não? Amarra com a própria folha da banana. Com a própria folha? É. Faz um... Faz um lacinho aqui assim, ó. Sim. Já enrola ela aqui assim, ó. Uhum. Na folha de banana. E dá um nozinho aqui assim. Legal. Se ela quebrar, se não aguentar, a gente põe duas. Põe duas. É. Legal. Porque também eles acostumavam amarrar com caruá. E aqui não tem caruá. O que, que é caruá? Caruá é tipo que fosse uma pindobinha assim, aí que você tira. Na Bahia tem muito. Eu também não sei o que é pindoba. É uma palmeira? É tipo uma palmeira. Lá tem bastante caruá, que lá faz rede de caruá. Uhum. Entendeu? E aqui aí, a gente era com a folha ou com a casca da árvore? Como que era? Com a casca a gente puxa assim, puxava assim. Puxa da casca da casca palmeira. E saía aquela fibrinha. É, daí o povo... Caruá. Caruá. Se a folha da banana não aguenta, daí a gente faz isso. O caruá. Mas eu tenho barbante também ali. Mas eu quero ver com a folha da bananeira. Mas é que essa tá novinha. Aqui você pegou uma novinha. Eu acho que se pegar uma mais. Aí eu vou ver. Pode ser, né? É. Na hora de fazer a gente vê lá. Se não der certo com a folha da bananeira, amarrar com ela, daí a gente. Inventa outro jeito. Inventa outro jeito. Olha, tá caindo tudo pra fora, Alessandrina. Mas hoje... Tá tudo estramelado. Tá todo estramelado. Onde que tá a sua cabeça? Eu tô lesa, é? Tá lesa? Toda estramelada. Alessandrina, conversa comigo. Sim, Chico, tô conversando. O que você tá fazendo? Então, vou pôr um pouquinho de sal. Na massa da tapioca? É. Trisca, né? Trisco. Na embalagem tava falando que não precisa peneirar. Não precisa. Sempre eles falam, mas não fica bom igual peneira, ó. É, igual peneirado. Sinta, põe a mão aqui, sinta ela. Não, eu já coloquei, tá, é diferente, né? É diferente. Outro dia eu vi uma mulher fazendo na porta do Piratininga. Só que ela não peneirou. Uhum. E ficou muito, assim, aqueles bolos. Mas eu não podia ensinar pra ela. Não podia dar palpite, eu, né? Eu não ia dar palpite na tapioca da mulher, né? E aí, agora você vai fazer? Agora eu vou fazer. Você vai misturar o coco aí já na massa? Não é assim. O coco é depois? Depois que faz. Eu vou pôr ele aqui na panela, e pôr um pouco de leite pra ele ficar úmido. Uhum. Você vai umedecer, né? É. Deixa eu ver quanto que é esse pouco. É um copo de leite, parece. Não. Olha.
É um copo. É um copo? É. Então vamos umedecer ele aqui um pouco. Tá. Isso bem. Aí você dá uma cozinhada só pra misturar, só né? Só pra misturar, é. Olha. Tá congelado ainda, né? Tá. Enquanto isso descongela aqui, eu vou pôr um pouquinho de açúcar. Ah, vai açúcar também? É. Porque é tapioca doce. É só você não deixar cair esse pote inteiro lá dentro? Não, eu só vou... Que eu consigo comer. Ai, exagerado. Gente, Chico é exagerado. Olha, tá bom de açúcar? Tá bom, não. Aí tá bom, ficou, tá ótimo. Não, põe mais. Pode pôr, pode pôr. Eu deixo você dar palpite, viu, Chico? Que o povo fique sabendo, né? Que o povo fique sabendo. Que nós chega num acordo aqui. Nós não brigamos, né? Ainda. Ainda, viu, gente? Nós não brigamos ainda. Mas tem que fazer a cocada ainda, né? Ainda tem a cocada, é. Você sabe que o licuri, a gente não tinha muito coco lá na Bahia. Aí a gente comia leite de licuri na leite, comida. Devia ser uma delícia, hein? Nossa, uma delícia. No peixe é uma delícia. Ele é diferente. Porque lá tinha muito, muito, muito mesmo. Licuri. Agora dava trabalho pra dava, bater. Mas tipo assim, a gente de noite não tava fazendo nada, não tinha televisão pra assistir. A gente juntava aquele monte de gente quebrando licuri. Uns ia quebrando e outros descascando. Tá. É, e depois tinha que bater pra passar no pano e pra espremer, né? Pra passar no pano pra espremer. Uhum, pra tirar o leite. Pra tirar o leite. Mas era rapidinho. Uhum. Entendeu? Não tinha televisão. Aí ficava as conversas e o trabalho. Ficava as conversas e o trabalho. Era muito gostoso ficar aquela roda de gente. Igual fazer farinha. Lá em casa a gente fazia farinha, assim. Uhum. Juntava, tinha casa de farinha, levava aquele monte de mandioca, juntava aquele monte de gente ali ao redor, raspando mandioca. Uns tirava meia, uns rapava até no meio, outros chamava meia. Uhum. Aí uns vai raspando, outros tirando a meia. As crianças, tudo... Fazia esse serviço. Tudo ajudava, tudo né? Tudo ajudava. Oh, beleza. Assim do tamanho... Criancinha de 5 anos, a gente já dava uma faquinha pequenininha e eles iam fazendo esse serviço. Ajudando, né? Ajudando. Nossa. E tirar goma. Tirar goma era uma delícia. A gente colocava as criancinhas. Eu não gostava de tirar. Mas tirar goma é o quê? Tirar goma é... Depois que a gente raspa a mandioca, que mói na máquina, aí tem a prensa. Um negócio que chama prensa. A prensa é assim, olha. Uma caixinha de tauba, bem grande. Aquela tauba bem pesada. Que ali você põe uma massa de mandioca embaixo. Um galho de pindoba em cima. Uhum. Aí depois torna outra massa de mandioca. Várias camadas assim. Aí que vinha com aquela tauba bem pesada. Com... Lá naquele lugar, assim, tem um parafuso, uhum. Que você, no parafuso, que tem um buraco, assim, que você metia um negócio e você ia rodando. Pra apertar. Uhum. Pra apertar. E eu adorava fazer aquilo. Como eu era enxerida, eu... Você gostava de apertar? Eu gostava de rodar, assim, sabe? De rodar. Que eu ia assim, o corpinho chegaria assim, ó. E eu rodando aquele negócio ali. Era da hora. Ai, que saudade. Então, aquela água que sai da prensa... A gente colocava as meninas para parar aquela água. É isso que você não gostava, então? Isso aí eu não gostava de fazer. Então, como a Alane, a Arleide, a Ivana, tudo pequenininho, eu dava uns pratinhos para elas e fazendo aquilo ali. Então, aí aquela água precisava esperar aquela sentar, água, né? Precisava esperar. De manhã até meio-dia, ela mais ou menos assim, ela, dependendo do tanto, ela já estava sentada. Que dali a tapioca estava embaixo. Uhum. E às vezes... Uma roubava a tapioca da outra. Ah, como é isso? Tipo assim, elas iam lá, mãe, a de fulano não deu, a da outra não deu. Aí porque uma tinha catado um pratinho, aquela... Ah, catou a água da outra. Catou a água da outra. Entendi. Que não sentava o mesmo tanto. Uhum. Mas era muito gostoso. Nossa, eu queria viver aquilo ali. Isso aí eu queria de novo. Mas isso aí dá pra fazer, viu? Aonde? Eu conheço, tem gente que faz isso aí. Tem um homem lá em São Sebastião que tem essa prensa aí que você tá falando. Sério? Desse jeitinho. Tem? São Sebastião? São Sebastião. Nossa! Ele é do norte de Minas. Aham. Lá perto da Bahia já. Mas ainda... É, muito longe, gente. Como que a gente vai lá? Ué? Existe um negócio que chama carro.
carro. Tem outro que chama ônibus. Pois é, né? É. Nossa, isso aí eu queria ver. Eu queria. Vamos ver se dá Vamos certo ver, uma né? hora. É, viajar pra longe não, mas isso aí eu queria, só pra lembrar o tempo antigo. Ai, tempo gostoso. Aí eu cozinhava. Você sabe que cada vez que a gente ia fazer farinha, era 10, 20 sacas de farinha. Que tinha um zinco assim, bem grande, que guardava de um ano para outro a farinha. E ficava guardado ali no debaixo do zinco? Dentro do zinco. Dentro do zinco. Ah, dentro? Porque dentro. Aí o rato e barata não chegava. Não, e ali ficava aquele negócio redondão. Tinha muitos, muitos. Tinha cinco, aquele negócio ali, que tinha três de farinha, um de milho, outro de feijão. Não acabava. Que o pai das meninas enchia até em cima. Mas isso era de vocês? Era da gente. Mas vocês eram bem de vida então anos, nesse tempo, hein? Anos e anos. Nesse tempo vocês estavam bem, né? Bem de vida. É. Porque lá, pra gente não ficar assim comprando uns pouquinhos. Então a gente plantava mandioca e fazia isso. E fazia. Isso. Plantava feijão, tinha muito. É tanto que quando o pai das meninas morreu, ele deixou sacas e sacas de feijão. Uhum. Ele deixou muito feijão assim. Dentro de um quarto tinha um monte de feijão. Que ele tinha arrancado e tinha colocado lá para bater. E foi depois que ele morreu que você resolveu vir para São Paulo? Não, foi antes. A Alexandrina é doida. Ah, você já tinha vindo antes? Eu já tinha vindo antes. Mas por quê? Para tentar ganhar mais aqui em São Paulo? É que eu tinha vontade de que as meninas estudassem. Ah, por isso que você veio? Por isso que eu vim. Eu não aprendi a ler, mas eu tinha vontade de que as meninas estudassem. Uhum. E por causa da Loi também, já ter sofrido aquele acidente lá do negócio da soda. Que ela bebeu soda, que ela bebeu soda. Ela sofreu muito. Aí eu pensava assim, pra que as bichinhas ficam aqui dentro desse espinho de sisal trabalhando? Era muito difícil trabalhar dentro desse espinho de sisal. Mas peraí, além de trabalhar no sisal, vocês ainda plantavam pra vocês? Ainda plantava pra gente. Eu levantava, na época, na minha roça tinha sisal, que eu levantava às 5 horas da manhã pra plantar sisal, pra eu ter um pedacinho pra mim, um pedacinho das meninas e o do pai das meninas. Entendeu? Quando tirava junto, aí dividia. Peraí, mas o sisal vocês processavam na terra de vocês, então? Na terra da gente, a gente também. Eu pensei tinha. Que vocês tinham. Ah, mas vocês trabalhavam às vezes pros outros. Trabalhava pros outros. Quando sobrava tempo. Quando sobrava tempo, a gente trabalhava pros outros. Aí quando sobrava tempo, a gente ia plantar o da gente. Entendi. E o feijão, milho e feijão, a gente plantava só pra gente. Tá. Aí quando a gente ia fazer farinha, o pai das meninas matava um carneiro pra dar comida pra aquele pessoal que vinha todo, ajudar. Que vinha ajudar. Ah. É carneiro grande, não era pequenininho não, era grande. E fazia buchada. E fazia buchada, e fazia carne assada, porque a gente não tinha geladeira, retalhava aquele carneiro todo pra colocar no sol pra secar. Uhum. E secava aquela carne e ia dando pras pessoas, todo dia. Dava café da manhã, almoço e janta. Porque aí a turma... Lascada no trabalho ali. Lascava no trabalho. Mas aquela farinha ficava toda pra gente. E a gente dividia. Tinha vezes que a gente dava um pouco pro dono da casa de farinha. Ah, porque tinha que ajudar. Tinha que pagar, né? Tinha que pagar uma parte, aliás. Então, daí a gente já pagava com a farinha. Uhum. Era muito, muito gostoso aquilo lá. As meninas trabalharam muito naquilo. Quer dizer que vocês não tinham casa de farinha, então? A gente não tinha. Vocês usavam de outro. Usava de outro. E aí pagava com farinha. E aí pagava com farinha. Ó, Chico. Bom, você já umedeceu o coco com leite. Já. Legal. Nossa, gostei dessa história, Alexandrina. Muito Nossa, legal. Muito. Que é bom. Muito. Eu queria de novo, eu queria ver onde... Eu queria passear no lugar que tivesse isso aí. Vamos ver se a gente consegue. Nova Soura tem. Não, mas eu sei onde tem. Igualzinho você tá falando. A caixa? A caixa. É, o cara faz desse jeito. Nossa, que da hora. A gente pode tentar ir lá um dia. Que da hora, viu? Esse é um passeio legal, né? Nossa, esse daí é? Eu já gostei desse passeio. A gente fica querendo ir pra ali, pra cá, pra mas cá. De repente eu acho que esse... Esse daí é importante, porque esse daí lembra bem. Deixa eu pegar aqui a folha da banana. Já vai pegar a folha? Eu vou. O Super Valdomiro já lavou.
acho que não. Com a folha de banana tá difícil. Mas você já fez com a folha de banana alguma vez? Não, enrolar, amarrar assim só com caruá. Ah, tá, você tá inventando agora, né? É, eu achei que dava certo, mas... Ela quebra. Ela quebra, é. Então a gente... Não dá, não. Não, não dá. Então vamos fazer com a... Com a linha. Um pedaço de linha, de barbante. É. É, mas ela fica bonita mesmo, pra transportar, né? É, pra transportar. Aqui o pessoal colocava numa caixa plástica assim e saía vendendo na rua. Vendendo pra rua. É, saía vendendo pra rua. Ai, que bonito. Pronto. Alexandrina, é o seu diploma esse aí. É. Diploma de cozinheira. Olha, Chico. Não é? É, olha. Saudade de Nova Souza. Vamos experimentar a tapioca feita na folha de banana. Que faz, enrola na folha de banana. Bonito, hein? É. Então, vamos cortar? Como no quebra? Meio? Não, quebra com a mão, filho. Não precisa faca. Então quebra na mão. Não, metade pra mim? Não é. Com o pé que não é, me dê. Tome a sua. Beleza. Pra gente não brigar. Olha, coma. Muito bom. Delícia. Quando a Alexandrina me falou que ela ia fazer tapioca na folha de bananeira, eu pensei que era no forno. Que enrolava na folha e colocava no forno. Agora eu descobri que é assim. Eu falei assim, ah, mas que graça que tem isso, né? Mas ela me explicou que é pra ficar quentinha e pra ficar úmida. Também mantém a umidade dela. E aí eu pensei, descobri uma outra coisa. Ela serve de guardanapo, de pratinho também. É, de pratinho também. Uma utilidade que não tinha pensado. Como? Delicioso. E o coco tá macio e tá úmido. Úmido. Bom, isso é muito bom. Passa na casa de vocês e coma porque tá uma delícia. Tá gostoso mesmo, viu? Agora vamos mandar os abraços? Vamos, mas deixa eu terminar de comer. Tá gostoso, gente. Ele come demais, gente. Eu não. É muito bom. Rico, você tá com muita pressa. Você tá comendo muito rápido. Eu sempre comi rápido. Como faz pra comer devagar, gente? Assim. Teve alguém que falou que eu precisava tomar ansiolítico. É um remédio pra ficar mais calmo mesmo. É? Como é ele, Alexandrina? Deixa eu comer. Eu sou muito apressado mesmo. Nem eu vendo eu no filme, eu não tomei jeito ainda. Vamos, tio. Vamos. Deixa eu ter parado de comer também, porque eu já tô com muita gordura dos lábios. Ó, pessoal, depois de uma deliciosa tapioca da Alexandrina, com coco e leite e açúcar, na folha da bananeira, vamos pros nossos abraços, Abraços, pra vocês que dão a maior força pra gente, mandando uma energia boa e um carinho bom, e com os comentários que vocês mandam, os positivos e os negativos também, que a gente dá uma volta por cima. Mas estamos felizes. E estamos aí. E estamos aqui. Fazendo receita fazendo e vídeo para vocês. Receita e vídeo para vocês, gente. Ó, o primeiro abraço para Dona Iva, de Nossa Senhora do Ó, de Ipojuca, Pernambuco. Um abraço. O Rogério de Neilópolis. Um abraço, Rogério.
pro Yuri de Teresópolis. Um abraço. Pra Ananias Emiliano de Toulon, na França. Um abraço. Um abraço. Rosângela de Cláudio, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. É, Célia da Praia Grande, São Paulo. Um abraço. A Vera Oliveira de Riversul, São Paulo. Um abraço. É o Demenson da Bahia. Um abraço, Demenson. A Cristina Gutierrez de Osasco, São Paulo. Um abraço. O Mário de Garanhuns, Pernambuco. Um abraço, Mário. Edna da Mata de Minasul, Goiás. Um abraço. Ana Kelly de São Gonçalo do Amarante, Ceará. Um abraço, Ana. Orion e Aldre de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. O Haroldo de Oliveira de São Paulo. Um abraço. A Márcia de Cajazeira, Ceará. Um abraço. A Paula de Recife. Um abraço. Herman de São Paulo. Um abraço. Não, porque o Herman é gordo, eu conheci ele. Acabou ainda não. E o Marinaldo de Montadas, Paraíba. Um abraço. E o Vinícius Ribeiro da Bahia. Um abraço, gente. Gente. São Pedro. São Pedro? Quem que é? É o Paulo de São Pedro, interior de São Paulo. O Paulo de São Pedro. Interior de São Paulo. Interior de São Paulo. Um abraço. E pra uma menina que ligou, mas eu esqueci o nome dela, que ela me ensinou a fazer o bolo. Ela disse que ia mandar receita pra você do bolinho de feijoada. Bolinho de feijoada, né? É, um abraço. E pra todos vocês que eu esqueci, não porque eu queria esquecer, é porque a cabeça aqui não... É muita coisa na cabeça. Um abraço pra vocês todos, um final de semana. E que Jesus abençoe e continue abençoando. Não, não é agora não, não é agora não. Depois. Aí, pessoal, então, a gente agradece quem já contribuiu com a Casa da Alexandrina. E quem quer contribuir ainda, a gente vai botar no fim do vídeo os dados bancários para vocês fazerem o depósito. Gente, muito obrigado. Muito obrigado, que Deus abençoe a vocês tudo e um abraço para vocês todos. Até a próxima, gente. Obrigado. Deus quiser. Tchau, gente. E o Murilo que tá dormindo. O Murilo tá dormindo.